Olá, meus amores! Tudo bem? Então, hoje vamos dando sequência à nossa semana de atividades sobre festas juninas. Então, ontem nós fizemos atividades sobre o balão, que é um dos itens que compõem a festa junina, e hoje nós estaremos trabalhando sobre a fogueira. Já dançamos e cantamos a musiquinha da fogueira. Então agora a atividade consiste em vocês vão carimbar a mãozinha de vocês na tinta guache, vão passar tinta guache na mãozinha e aí vão carimbar na folha. Depois a mamãe entrega para vocês palito, pode ser palito de sorvete, palito de churrasco ou até o palitinho de dente ou fósforo. E vai formar, vocês vão colar embaixo dessa mãozinha onde vai formar a lenha. E aí vai ser a lenha com a fogueira junto, tá bom? O Prof. Gi vai estar mostrando um modelinho para vocês de como deve de ficar mais ou menos essa atividade, ok? Então hoje a atividade é sobre a fogueira, que também é um dos itens da festa junina, tá bom? Não esqueçam da foto para Prof. Beijos!